E nós vamos fazer um desafio, sabe? Irmão Nelsinho, amanhã, o senhor pode vir aqui, vocês dois? Nós vamos deixar dois microfones aqui pro irmão Nelsinho e a irmã Adir abençoar as famílias. Amanhã, irmão Wesley, o desafio que a tia Pri pediu foi assim, as gerações entrando. Se eu conseguir subir, já fica aqui em cima, que tem lugar aqui pro senhor. E pra irmã também. É, entra a vovô, o papai, igual o irmão Nelson, o senhor e o Wesley Júnior, a Mariana e a Fabrícia. E entrando assim as famílias, pastor Reuel, a Kessiane, o Netinho, tudo vão entrando as famílias amanhã, tá? Vai ser assim uma entrada com as gerações, tá? Quem é vovó, quem é titia, quem é mãe, vai entrar, conversa tudo com a tia Pri, para amanhã a gente fazer essa entrada, viu? O filho da irmã Clarice. Fala pra mamãe Clarice, vinho, papai Joel, você, sua filhinha, para fazer a entrada, tá bom? Então agora nós vamos pedir pro irmão Nelson e a irmã Adir vir aqui. Eu preciso de mais um microfone. Ele vai abençoar este culto, abençoar as famílias e todos de pé, por gentileza, irmãos. Irmão Nelson é um patriarca aqui de Camboriú. Foi meu professor da escola dominical. Aprendi muito com ele. Puxou muito a nossa orelha. Mas valeu a pena, não valeu? Isso, o professor de escola dominical é o nosso orientador espiritual. É um pastor dentro da classe de aula. E todos os jovens que andaram junto com o irmão Nelson aprenderam, as moças também. Aquelas correções cheias do Espírito Santo atravessavam igual uma espada a alma da gente. E fica marcado, tá? E aqui está a irmã Adira, essa senhora bonita e elegante aqui, que é a mãe do Wesley e da Marla. Ó, a Marla, toda prosa ali, né? Então, amanhã vão entrar as famílias, Marla. Você, seu esposo, seus filhos, todos os papais, vai ter a entrada de vocês. E eu, antes do irmão Nelson abençoar com a oração, ele é o nosso patriarca aqui nesse momento, eu quero que a irmã Adi dê uma palavra para vocês em nome das vovós. Tá, irmã Adi? Em nome das vovós, ela vai falar. Paz do Senhor, irmãos. Para mim, agora foi surpresa a Eliane me fazer essa agora, mas é vovó, ser vó é muito bom. É maravilhoso ser vó, porque a vó tem que interagir com as crianças, né? Com os netos. Então a gente tem que brincar com eles, a ensinar, a contar, ensinar palavras, né? Quando eles estão pequenininhos. E depois, na medida que eles vão crescendo, a gente tem que ir se adaptando a eles, né? Nas brincadeiras deles. Então, a gente vai introduzindo o que é bom na vida deles. Vai cantando, vai ensinando os corinhos, quando a gente era criança, aprendeu. E daí vai contando para eles, e eles vão crescendo na presença do Senhor. E sempre incentivando eles a vir à igreja, porque a criança tem que estar na igreja e os pais junto. Então, por isso que eu ainda faço parte assim de estar sempre junto com eles na igreja, porque eles têm que ver a avó na igreja, o avô na igreja. Isso é muito bom. Traz assim um certo respeito, né? Quando a gente se opõe a fazer alguma coisa para o Senhor. Então é isso, e que Deus abençoe a todas as crianças, e que cada pai, cada mãe, cada avó traga os seus filhos e netos para a casa do Senhor, que venha participar junto com a Eliane, que se dedica tanto, né? E é muito bom participar. Que Deus abençoe. Do Senhor, meus irmãos, a paz do Senhor, crianças, vocês estão felizes? Que bonito que ficou, né? Cheio de balões, que maravilha. Pastor Jairo ali, ó. É uma bênção, né? Nós vamos orar para que Deus abençoe as crianças. Eu também estou feliz, sabe por quê? Porque eu também sou pequeno. Tá vendo como eu vim participar da festa de vocês?
Nós vamos orar para que Deus continue abençoando a irmã Eliane, toda a sua equipe que trabalharam em prol dessa festa maravilhosa que começou ontem e vai até amanhã, né? É muito bom interagir com as crianças e eu louvo a Deus pela vida da irmã Eliane e de toda a sua equipe que não tem medido esforços para trabalhar com as crianças. É um amor muito grande e é preciso alguém se dedicar para ensinar as crianças, porque a Bíblia diz: ensina o menino no caminho que deve andar, para que quando vier crescer, não venha se desviar dele, né? É por isso que essas crianças estão aqui, porque foram ensinadas pelos seus pais, pelos seus avós, a virem à casa do Senhor para adorar ao Senhor. Eu estou vendo ali a irmã Isabel, né? É Isabel? É Isabel, né? A Bete. Que Deus abençoe vocês. Nós vamos orar para que Deus abençoe a festa maravilhosa das crianças. Eterno e soberano Deus, nós te louvamos, Senhor, por este dia maravilhoso que tu nos tens concedido, pelo dom da vida, Senhor, pela oportunidade de estarmos aqui na tua casa, junto com essas crianças, Senhor, para te adorar, para te bendizer, para te louvar, pois tu és digno de todo louvor, de toda honra. Abençoe a irmã Eliane, Senhor, que não tem medido esforço junto com toda a sua equipe para trabalhar com essas crianças, para ensinar essas crianças. Deus, continue abençoando ela, dando graça, sabedoria, unção do teu Espírito Santo. Abençoa cada criança, Senhor. Abençoa seus pais, para que possam cada dia, Senhor, trazer os seus filhos para a tua casa, para aprender de ti e da tua palavra, Senhor. Abençoa também os vovós. Deus, estende as tuas mãos nesta noite. Abençoa o pastor Marcondes, que vai trazer a tua palavra a todos nós, não só as crianças, mas nós também que vamos ouvir a tua palavra. Seja com cada um de nós e abençoa as crianças, Pai, dando graça, dando sabedoria, que eles possam crescer em estatura e no conhecimento da tua palavra, Pai. É a minha oração, em nome de Jesus. Amém. Uma salva de palmas para as famílias. Viva as famílias. E o nosso tema é: de geração em geração, tu és Deus. Salmo 145:4. Podem sentar-se, queridos. As meninas vão cantar um louvor. Lá vem o trem. E assim nós vamos recebendo todos os nossos amigos. Temos gente de Itapema, temos gente de Minas Gerais, gente de São Paulo, pessoas aqui de Balneário, Itajaí, Tijucas. Temos ali Elizabeth Júnior. E olha, Deus está mandando o povo para o 40º Congresso dos Gideões Mirins. Aleluia. Pai do Senhor, criançada, vocês estão achando que acabou, né? Deus, chega, tão cansado. Não, vai animar mais um pouquinho. Ó, vou explicar pra vocês. Eu quero todo mundo de pé. Todo mundo de pé. As meninas, elas vão passar por aqui e por ali. Porque ali tá fechado. Então, o tio vai soltar a música e vocês vão vindo do jeito que vocês puderem atrás da gente, pode ser? Então tá bom. Vamos. Que barulho é esse? Olha lá, que demais! Lá vem o trem! Maneiro! Mas que trem é esse? Pra onde ele vai? É o trenzinho de Jesus. Ele vai lá pro céu. Eu quero ir. Eu também gosto.
Meu Deus, que trem grande é esse? Jesus, eu não sabia que ia dar tanto trem. Vai lá, continua o trem até o lugar. Senão a Sheilene vai brigar comigo. Todo mundo bonitinho no seu lugar. Corre, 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 que a hora tá passando. Vamos, vamos. Sem correr. Não. Pra cá, princesas. Ó, princesas, pra cá, ó. Pra cá, pra cá, pra cá. Vai, vai. Passeio de caranguejo, depende da... Sheilene, desculpa pela bagunça. Agora vamos passar pro pastor Wesley, isso aí? Então tá, contigo. É dia de festa, é seu aniversário, vamos comemorar. Glória a Deus. Paz do Senhor para toda a igreja, amém? Convido a igreja, todos os irmãos para estarem em pé, todas as crianças, não é agora tão cansado, tem uns trenzinhos aí por aí ainda, não é? Muito bom ver as crianças interagindo, não é? Na casa de Deus, na casa do Senhor. Eu assisti agora juntamente com os irmãos, as crianças fazendo o trenzinho, eu me lembrei do trenzinho que eu fiz lá no sertão da Paraíba, com toda a criançada. Eu brinquei de trenzinho lá no sertão, com aquelas crianças carentes, simples, fazendo o Natal Missionário de Fé. E no Haiti, juntamente com o pastor Cizino, saudosa memória, a missionária Elba, evangelista Heron e o pastor Fernando Pires, lá de Santana do Livramento, Rio Grande do Sul, nós fomos fazer um Natal Missionário de Fé e no intervalo que deu, eu peguei e comecei a interagir com as crianças, mesmo não falando o caboclo, né, o idioma, o haitiano, né, o crioulo haitiano. Eu interagi com as crianças fazendo um trenzinho e o pastor Cizino dava risada. Ele ficou admirado porque aqui a gente não faz isso, né, mas no campo missionário, juntamente com as crianças, com os nossos missionários, a gente acaba se envolvendo, se soltando, e é muito bom, né? E a gente precisa, né, interagir com as crianças, como a minha mamãe falou, né? Meu pai também, né? É importante interagir com as crianças. E eu quero aproveitar para dar abertura a esse culto, lendo a palavra. Os irmãos que trouxeram as suas Bíblias, abram a Bíblia comigo no livro de Salmos, número 8. Salmos de número 8. Enquanto isso, eu justifico a pedido. Nosso presidente, pastor Reuel Bernardino, está num compromisso de um evento missionário na cidade vizinha. Pastor Silas também está numa outra missão. E eu estou aqui representando a nossa diretoria da Igreja Assembleia de Deus de Camboriú e dos Gideões Missionários da Última Hora, para dar apoio juntamente com os obreiros que estão aqui, os pais, as famílias, apoiando e incentivando as nossas crianças. Irmãos, só para vocês terem ideia, ontem parecia que tinha pouquinhas pessoas aqui, poucos pais, não é? Parece que hoje tem mais crianças também, graças a Deus por isso. Nós incentivamos no rádio hoje os pais mandarem os filhos ou acompanharem os filhos na igreja hoje. Ontem, mais de 40 mil pessoas, entre adultos e crianças, assistiram o nosso culto aqui. Você pode dar glória a Deus? Parece que estávamos em pouco ontem aqui, nossa coordenadora irmã Eliane, mas mais de 40 mil pessoas foram abençoadas com a transmissão através do nosso site, da fanpage, e não temos como dimensionar quem acompanhou pelo rádio, né, seja pela Paz no Vale ou pela Rádio Voz Missionária.
E com certeza hoje, muito mais pessoas vão ser alcançadas, amanhã também. Hoje foi um dia de atividade, não é? Pela tarde teve aqui o show de talentos, teve muitas crianças ganhando brindes aqui, cantaram muito bem, trouxeram palavra, foi lindo a atividade de hoje à tarde. Ganharam até bicicleta. Teve um menino, eu até tirei uma foto com ele. Cadê o vencedor? Tá ali, ó. Vem cá, vem cá. Como é o teu nome? Elimael. Olha, mano. Olha a alegria dele. Faz assim, ó. Como é que é? Assim de vencedor. Ganhou uma bicicleta. E eu falei pra ele, sai andando. Ele disse, não, é muito grande. Quer dar um testemunho da bicicleta? Então, antes de eu ler a palavra, fala o testemunho da bicicleta. Pai Senhor, hoje eu tinha acordado com muita tosse. Daí eu pensei, ah, quando eu ia cantar, vai que eu tosse no meio do hino. Daí ia ficar feio. Daí eu orei pra Deus pra eu não tosse no meio do hino. E não tosse nem um pouquinho. É, cantei mais bonito que nem uma bicicleta, porque eu ganhei em primeiro lugar. Vamos aplaudir Elimael, vencedor. Cantou mais bonito, ganhou uma bicicleta. Salmos de número 8. Ó Senhor, as crianças, silêncio agora. Como é que o vovô Fritz faz? Pam, pararam, pam. Então, silêncio agora. Vamos ler a palavra. Ó Senhor, Senhor nosso, quão admirável é o teu nome em toda a terra, pois puseste a tua glória sobre os céus. Da boca da criança e dos que mamam, tu suscitaste força por causa dos teus adversários para fazer escalar o inimigo e vingativo. Quando vejo os teus céus, obras dos teus dedos, a lua e as estrelas que preparaste, que é o homem mortal para que te lembres dele, e o filho do homem para que o visites? Contudo, pouco menor o fizeste do que os anjos, e de glória e de honra o coroaste. Fazes com que ele tenha domínio sobre as obras das tuas mãos. Tudo puseste debaixo de seus pés, todas as ovelhas e bois, assim como os animais do campo, as aves dos céus e os peixes do mar, e tudo o que passa pelas veredas dos mares. Ó Senhor, Senhor nosso, quão admirável é o teu nome sobre toda a terra. Eu escolhi esse salmo porque fala de criança, da boca da criança e dos que mamam, tu suscitaste força por causa dos teus adversários para fazer escalar o inimigo e vingativo. Da boca da criança sai o perfeito louvor. E aqui o salmista está reverenciando a grandeza, o poder do nosso Deus, as maravilhas das suas obras. Ontem eu parabenizei a irmã Eliane Oliveira, que escolheu muito bem o tema com as professoras. O tema desse congresso é: de geração em geração, tu és Deus. Está sendo incutido na cabeça, na mente de cada criança, das nossas crianças, dos nossos filhos, dos netos, aqui nesse congresso. O Deus que nós servimos, o Deus da Bíblia, é o Deus de gerações, é o Deus do impossível. E nós estamos aqui para adorá-lo. Todas as crianças, levante a mão comigo e diga bem forte: eu sirvo. Mais forte: eu sirvo ao Deus de Abraão, de Isaac, de Jacó, o Deus de Davi.
é o meu Deus. Amém? Todas as crianças aplaudindo a Jesus bem forte. Toda a igreja. A Jesus, todo louvor, toda adoração. Com toda a liberdade na coordenação dos trabalhos, nossa coordenadora, irmã Eliane Oliveira. Aleluia. Podem sentar-se, queridos. Nós chamamos aqui a irmã que foi designada para o louvor da harpa. Rapidamente, suba até aqui com a sua criança, sua família. Enquanto a irmã vem aqui louvar o nome do Senhor, eu peço também que os irmãos de Itapema se preparem para a apresentação logo após o louvor da harpa. E assim nós vamos dando... Pastor Lauro, vem aqui, Pastor Lauro. Não, o senhor é o nosso pastorzão, vem aqui. Sobe aqui. Até amanhã o senhor não pode faltar, porque o fantoche... Nós compramos o fantoche, que é o Pastor Lauro, o Laurindo. Para fazer a peça aqui do vovô. Pode subir ali, Pastor Lauro. Tem, pode passar. Uhum. Muito bem, rapidamente, irmãs, porque nós não podemos perder tempo. As irmãs de Itapema já colocam na agulha ali, já pode ir organizando, subindo aqui com as crianças, enquanto a irmã vem louvar o Senhor. Aqui está a família querida. É família, né, irmão Wesley? Então a família vai cantar conosco o hino 124. Nós decidimos, entre o grupo dos professores, de cantarmos o mesmo hino todo dia, para inculcar na mente das crianças o conhecimento da melodia dos hinos. E esse louvor fala sobre todos juntos devem louvar ao Senhor, né? Queremos saudar a todos com a paz do Senhor. Aleluia. Graças a Deus. Salvador, as monitoras subam para ajudar a cuidar dos meninos. Dominador, altos cedros, gramas verdejantes.
sinfonia aumentar. Aves, vermes, todo ser gigante, gratos a Deus louvar. Todos juntos o louvemos, grande Salvador e Redentor. Criança! Todos o louvemos, Régio Dominador. Homens, jovens, velhos e meninos, adorai ao vosso Redentor. Reis e sábios, grandes, pequeninos, dai-lhe serás louvor. Só quem ama Jesus canta. O poder é muito fraco. Grande Salvador e Redentor. Tá muito fraco para quem veio adorar Jesus. Se nós soubéssemos o valor que tem o sangue de Jesus, o que ele fez por nós, a gente adoraria melhor a ele. Vamos deixar as expectativas, as preocupações e distrações, e as crianças dos Gideões Mirins, junto com a família, toda a igreja comprada e remida pelo sangue de Jesus. Vai cantar comigo. Todos juntos o louvemos, grande Salvador e Redentor. Todos o louvemos, Régio Dominador. Só as crianças, todos juntos, grande Salvador e todos ouvemos, Régio Dominador. Amém. Muito obrigado, queridos. Agora, neste momento, nós temos aqui a participação da igreja de Itapema, aqui próximo da nossa igreja. Eu vou pedir ajuda aqui, irmão. Eles vão... prepararam para vir aqui para os Gideões Mirins uma peça, um louvor muito lindo sobre a família também. A família que entrou na arca. Quem sabe quantas pessoas foram salvas na arca de Noé? Tem algum vovô que pode responder? Quantos foram salvos? Oi, crianças, quantas pessoas? Oito, a família de Noé. Então conosco aqui a nossa líder, vem aqui, querida. Seu nome? Ana Juliana. Ao seu pastor pela liberação, por ter vindo. Sauda a todos com a paz do Senhor, amém? Para nós é uma alegria poder estar aqui, junto com todos, adorando o nome do Senhor. Quero agradecer também a irmã Eliane pelo convite. Ela foi ministrar a palavra do Senhor para nós lá num culto infantil e fez o convite. E para nós é uma alegria muito grande que o Senhor abençoe a cada um. E o louvor que elas vão apresentar, como a irmã disse, é sobre a Arca de Noé, né? Há muitos anos atrás, o Senhor usou Noé para salvar toda aquela família. 8 pessoas foram salvas. Hoje nós não precisamos mais de uma arca, né? Nós temos o Senhor Jesus Cristo, que é a nossa salvação. E todos, vocês sabem, criança, como os animais foram parar dentro da arca? Vocês sabem como? Só aqueles que obedeceram foram. O Senhor chamou e os animais que obedeceram chegaram até a arca de Noé. Então o segredo para a salvação é a obediência. Obediência ao Papai do Céu, aos professores da escola dominical, aos pais, né? Esse é o segredo para a salvação, obedecer. Eu gostaria de convidar todos para a gente louvar o Senhor com as palmas. Enquanto elas apresentam, nós adoramos ao Senhor com as palmas, amém? Da girafa, quem pendurou a tromba do elefante, onça pintada, quem foi que te pintou?
Eu sei que tudo fez meu Deus com seu poder. Eu sei que tudo fez meu Deus com seu poder. O macaquinho entrou de braço com a macaca e a leoa piscou para o leão. O senhor galo também deu sua cantada. De dois em dois entraram na embarcação comigo. O macaquinho entrou de braço com a macaca e a leoa piscou para o leão. O senhor galo também deu sua cantada. De dois em dois entraram na embarcação. E lá na arca, quem foi que organizou? Aquela entrada bonita de se ver. Cada bichinho entrando com seu par. Eu sei que tudo fez meu Deus com seu poder. Eu sei que tudo fez meu Deus com seu poder. Quem inventou uma hiena sorridente? Quem pediu a juba do leão? Quem pendurou um chocalho na serpente? Quem foi que coloriu o leque do pavão? Como é gozada a perna fina da cegonha? Como é comprida a língua do tamanduá? Foi um sucesso a reunião da bicharada. Só não gostaram do perfume do gambá. E lá na arca, quem foi que organizou? Seu poder, eu sei que tudo fez meu Deus com seu poder. Vamos cantar de novo, amiguinhos? Do início, assim comigo. Quem esticou o pescoço da girafa? Quem pendurou a tromba do elefante? Onça pintada, quem foi que te pintou? Quem foi que fez o papagaio tão falante? O macaquinho entrou de braço com a macaca e a leoa piscou pro leão. O senhor galo também deu sua cantada. De dois em dois entraram na embarcação. Como é gozada a perna fina da cegonha? Como é comprida a língua do tamanduá? Foi um sucesso a reunião da bicharada. Só não gostaram do perfume do gambá. E lá na arca, quem foi que organizou? Que lindo! Glória a Deus, muito obrigado. Aproxime-se rapidamente, irmã Jale, para representar a palavra das mães. Enquanto isso, a tia Pri com as crianças já podem preparar os louvores. Enquanto a irmã Jale chega aqui, a menina que tem a visão de Deus, quer contar o projeto de Deus. Cadê a filha da irmã Luciana? Venha, rapidamente, em 2 minutos, bem sucinto aqui o que Deus mandou você falar. Criança pentecostal tem visão. Aleluia. Eu fui batizada com o Espírito Santo com 3 anos. Como é que eu não vou acreditar que Jesus mostra e fala coisa para criança? Jesus fala. Cumprimento a toda a igreja com a paz do Senhor, amém? Eu vou falar de um versículo. Cresci na graça e no conhecimento do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. 2 Pedro, capítulo 3, versículo 18. Jesus mandou falar que o dia das crianças não é para pedir, é para orar. As crianças que estão lá em Paraíba, na África, na Índia. É para ajudar as crianças e elas precisam de nós e de Jesus. Muito bem, ela teve uma visão que nós, as crianças aqui de Camboriú, temos que orar pelas crianças missionárias da Paraíba e de todos os lugares. É para orar e ajudar essas crianças.
Não é isso? Sim. Amém. Quem é que vai orar pela obra missionária? Olha, o pastor Cisino soube semear a missão no coração. As crianças já nascem missionárias aqui. Glória a Deus. Cadê a professora, a mamãe, irmã Jale? Representando as mães dos Gideões Mirins. Tem uma filha que é professora junto conosco, a Ana Luísa. Tem a pequena que é nossa aluna. E tem uma filha que é contadora de história bíblica, né? Que é professora também. Eu saúdo os irmãos com a paz do Senhor. Para mim é um privilégio muito grande estar aqui essa noite representando a todas as mães. Irmãs, criar os nossos filhos na casa de Deus hoje em dia não é muito fácil, mas vamos considerar uma honra e um privilégio que Deus nos dá. Que hoje em dia é tudo tão difícil, né? Eu agradeço a Deus que as minhas filhas, elas têm muito prazer de estar na casa do Senhor. Às vezes eu digo, Ana Luísa, eu sou a tua motorista, eu te levo de segunda a segunda na igreja. Mas eu dobro meu joelho e agradeço a Deus pela vontade que ela tem de estar na igreja. E para não ficar só nas minhas palavras, quero agradecer também a irmã Eliane pelo cuidado que ela tem com todas as nossas crianças. E quero ler um versículo com os irmãos em Números 6:24. O Senhor te abençoe e te guarde. O Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. O Senhor sobre ti levante o seu rosto e te dê a paz. Glória a Deus. Conosco agora a coordenadora da área de coreografia, missões e louvores, a tia Priscila. Os Gideões Mirim saúda a igreja com a paz do Senhor, amém? Tá muito fraco. Os Gideões Mirim saúda a amada igreja com a paz do Senhor, amém? Glória a Deus. Eles vão ficar em pé agora. Nós vamos cantar o hino do campo. As crianças que estão aqui também, aproveitem e cantem com a gente. Eu gostaria que as congregações ficassem em pé, as crianças, os nossos visitantes. Vai ter a música lá no telão, para quem não lembra. E eu queria aproveitar, irmã Eliane, e agradecer o pessoal da internet. Porque ontem, quando eu cheguei em casa, eu fui ver o vídeo que passa o culto ao vivo, né? E daí fica lá, eu fui ver os comentários, né? A gente vê como é que tá. E eu vi, assim, pessoas da Espanha comentando que o trabalho tá muito lindo. Eu vi pessoas de Minas Gerais, do Paraná. Então, a gente quer aproveitar e agradecer a todo o pessoal do Brasil inteiro, de fora. A minha irmã que mora nos Estados Unidos, a Gisele, que está vindo agora dia 8, glória a Deus, para vir me visitar, ela postou a carinha dela lá. Falei, ih, ela estava vendo, glória a Deus. Então, um beijo para todo mundo. É uma satisfação, irmãos, nós saber que o trabalho das crianças está sendo reconhecido em outros lugares. Nós temos que levantar a mão para o céu, que nós temos uma liderança que cuida das crianças. Tem igreja que não tem as condições que nós temos de botar um balão, um uniforme, uma equipe para fazer coreografia. Tem igreja que não tem, né? Não tem criança. Às vezes tem criança nos bairros, mas não tem evangelização. Então, temos que levantar as mãos para o céu. Tem muita coisa a conquistar? Tem. Nós temos muito a conquistar. Porque em muitos lugares tem criança morrendo por uma guerra sem sentido, né? E nós não temos isso aqui, mas se prepare, irmãos, que coisas também vão chegar no Brasil. E se nós não tivermos preparado e prepararmos eles, quando chegar, não vai ter condições, eles vão cair. E a nossa igreja vai falhar. Agora, o que nós estamos fazendo aqui agora é plantarmos sementes. Futuros pregadores da palavra do Senhor, que quando vem a adversidade, eles não vão recuar. Se precisar morrer por Cristo, eles vão morrer por Cristo, sem negar a palavra do Senhor. É esse o objetivo da igreja, é evangelizar, irmãos. Não é para fazer coisinha bonita, cantar bonitinho, não. É evangelizar, plantar agora para colher lá na frente. Muitos jovens não estão na igreja hoje
porque não foram plantados na palavra. Então, nós, a minha geração, está firme hoje porque tivemos uma liderança que plantou nas nossas vidas. Amém? Então, vamos cantar a Bíblia, a nosso hino oficial, a Bíblia. Amém? Quem está feliz com Jesus aqui? Glória a Deus. Cantares, Isaías, Jeremias e Lamentações.
Eu vou pedir para os pais ficarem de pé. Toda a igreja. Família especial. Vamos cantar. Aleluia. De geração em geração. Tu és Deus. Minha família é especial. Papai, mamãe e filhos, uma vida legal. Em casa, na igreja, em todo lugar. A família procura a Deus adorar. Por isso que eu quero com todos cantar. Aleluia, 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 aleluia. Vamos lá, toda a família de Deus, louvando a Jesus. Família especial é que vai morar no céu. Aleluia. Quero ouvir papai, mamãe, toda a família cantando. Minha família é especial. Papai, mamãe e filhos, uma vida legal. Em casa, na igreja, em todo lugar. A família procura a Deus adorar. Por isso que eu quero com todos cantar. Aleluia, aleluia, aleluia. Vocês podem sentar, igreja. Agora, as pérolas. As bailarinas de Jesus. Ei, amiguinho, eu vou te contar um negócio. Você sabia que a família é um presente de Deus para nós? Eu amo a minha família. A gente tem razão, sobra pra louvar ao Senhor. A gente fala com amor de tudo que Ele nos fez. E proclamamos que Jesus é um motivo pra cantarmos assim. Alegremente, sempre juntos, não dá pra parar. A gente sente a unção de Deus a transbordar. E agradecemos ao Senhor que nos deu uma família feliz. Irmã Laodiceia, já se aproxima.
toda a igreja com a paz do Senhor. Então vamos ver quem hoje está nos visitando nos grupos. Hoje veio o grupo ali de Itapema com a tia Juliana e o grupo Pérolas de Cristo. Irmã Juliana, Deus abençoe. Muito obrigada pela visita. Agora os nossos aqui de Camboriú. Areia Branca com a tia Sueli. Tia Sueli, ali. Muito obrigada, Deus os abençoe. Areias com a tia Josiane e a tia Andreia. Ali, Deus os abençoe. O Della Torre com a tia Solange. Deus os abençoe, obrigada pela visita. O irmão Silvano Garcia com a sua família está ali também, representando o pastor do Della Torre. Jardim Bela Vista com a tia Eliane. Deus os abençoe. Jardim Palmeiras com a tia Valquíria. Deus os abençoe. João da Costa com a tia Eliane. Ali, Deus os abençoe. Monte Alegre veio a monitora Gabriela. Deus os abençoe. Rio Pequeno, o tio Fábio. Deus os abençoe. Esses foram as nossas congregações, tia Eliane. Muito obrigada, irmã Laodiceia, pelo seu carinho na recepção, a equipe da recepção. Nós temos equipe de recepção, equipe de professores que cuidam dos bebês, coreografias. Olha, é um monte de gente maravilhosa. Mas nós temos aqui pessoas que nos visitam desta ala aqui, à minha direita. Fique de pé. Ali os nossos irmãos. Sintam bem abraçados, todos de pé desse lado aqui, ó. Muito bem. Neste lado temos visitantes que não foram apresentados ainda. Oh, maravilha. Jardim Rases, né? Seja bem-vindo, irmã Solange. Deste lado aqui. Aleluia, bem-vindo. Tem minha irmã Elizabeth, o Júnior e a Áquisa. Fique de pé, por favor. Vieram de Tijucas me presentear com a visita. Deus abençoe. Deste lado aqui, eu tenho duas pessoas. Muito bem-vindo. O papai e a mamãe estão aqui, ó. Olha que bonitinho, meus pais. Fique de pé. Não posso esconder uma beleza dessa. Pastor José Antônio Inácio II, porque Jesus é o primeiro, né? E a minha mãe Gersonita Ribeiro Inácio. Seja bem-vindo. Vocês são maravilhosos. Obrigado. E essa equipe aqui, tem alguém nos visitando do outro lado? Muito bem. Todos vocês agora vão ouvir um bem-vindo por dois representantes dos Gideões Mirins. Uma é a filha do pastor Wesley, da irmã Fabrícia. E o Wesley, ele cataloga todas as coisas, ele fotografa, ele tem o maior capricho de colocar os filhos dele bem bonitinho, tudo. Isso é bom para o crescimento espiritual dele, das crianças, saber que o pai está interessado, a mãe, né? Então, a Mariana, você é feliz de servir Jesus, Mariana? Sou. Manda um beijo para a Voete, para o vovô Clóvis, lá em Minas Gerais. Manda. Beijo, vó. Beijo, vó. Para as tias, para os primos. Para as tias, para os primos. Isso, estão tudo lá assistindo, né? Então, a irmã Eti, aqui está a Mariana, Deus abençoe. Você é feliz de servir Jesus? Sou. De pertencer a essa igreja? Sou. Olha que maravilha. Essa aqui é cristã de verdade. Né? E temos aqui o Arthur, que é meu aluno. Segura aqui, Maria. O Arthur é meu aluno na classe juniores da escola dominical. Ele é uma bênção, é o neto do irmão Nelson, da irmã Adi. E os pais dele estão tudo próximos. Fica de pé ali o pai e a mãe do Arthur, a família, né? Olha, fica de pé os meninos. Todos eles já foram meus alunos. O Bernardo, o Isley foram os meus alunos da escola dominical. Olha só, o Isley agora passa por mim, dá mais alto que a professora. Foram meus alunos, é um privilégio ter vocês aqui. O Arthur vai representar os meninos. E a Mariana, as meninas, as princesas. Então, com vocês, o Arthur. Sabe que voz firme, forte, grossa dessa família? É uma benção, né? Olha só a voz do Arthur. Fala, paz do Senhor. A paz do Senhor, meu.
Olha que maravilha. Então agora com vocês o Arthur e a Mariana e a tia Nilza vai junto com vocês fazer esse intermediário aí dos bem-vindos. Sois bem-vindos em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém e amém. Volte sempre e traga mais alguém. Não, mas espera só um pouquinho. A Mariana vai falar com as meninas do Gideões Mirins, vai ficar de pé, vão ficar de pé. Todas as meninas e professoras. E junto com a Mariana vão dar bem-vindo aos nossos visitantes. Um, dois, três. Dois bem-vindos, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém e amém. Volte sempre. E traga mais alguém. Muito bem, agora o Arthur pode sentar os meninos. E todos os meninos e professor Marcondes, né? Que é um dos professores, fique de pé. Os meninos vão falar com o Bernardo. O Arthur. O Bernardo é o irmão dele. Vão falar o bem-vindo com os meninos. Para todos os meninos e homens de Deus que aqui estão. Sois bem-vindos em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém e amém. Volte sempre e traga mais alguém. Muito bem. Agora, nesse momento, em rápidas palavras, a tia Nilza falará em nome da diretoria. E logo vem a tia Karina, em nome das professoras. Uma saudação rápida. Fala, tia Nilza. A senhora é feliz de estar nesse departamento? Vem lá de Joinville e já trabalhava com criança, né? Eu quero cumprimentar todos. Aleluia. Com a paz do Senhor, né? Quer dizer que é um privilégio trabalhar com as crianças, porque as crianças elas são puras, né, tia Eliane? Às vezes a gente, a tia Nilza é a tia braba, né? Às vezes a tia chama atenção, e hoje eu estava comentando com meu marido, e elas vêm tudo abraçar, elas vêm tudo beijar a gente, assim, é o amor, fica assim... Quem nossa, ama disciplina. Eu sou, às vezes eu sou a minha, assim, chama atenção, né? E elas vêm, isso é o amor da criança, né? E assim, quero transmitir o meu carinho imenso a todas as professoras. Eu chamo elas as amiguinhas, minhas amiguinhas, né, tia Eliane? A tia Porque Nilza que organiza todo a escala de aula, né? E elas, às vezes, tia Nilza, não posso esse dia, troca aqui, troca ali. A gente procura trocar, procura fazer da maneira que dê para todas elas, né? E elas, tem professora que, olha, meus parabéns. Tia Eliane, tem professora que deixa de viajar porque é o dia da sua escala. Teve professora que era o dia do aniversário do marido, ela largou a visita toda em casa e veio porque falou, é a minha escala. Compromisso. Então, meus parabéns a todas as professoras, toda a honra e toda a glória seja do Senhor Jesus, mas vocês merecem parabéns, porque eu sempre falo, tia Eliane, nos congressos tá aquelas pregações maravilhosas, lindas, e as professoras estão lá na salinha com o seu filho, cuidando, ensinando, não só cuidando, porque elas não só cuidam, né, tia Eliane, elas ensinam. Cuida e ensina. Elas ensinam o seu filho, né, na palavra do Senhor. Então, assim, ó, meu carinho a todas as professoras e aos pais que também têm, assim, deixam as crianças aos cuidados confiadamente, né? Que o Senhor possa abençoar a tia Eliane de maneira especial, que faz esse trabalho, né, tão lindo. Eu digo para ela, eu não sei como que ela consegue fazer tanta coisa. Ela é parece assim, centopeia, né? Faz mil coisas ao mesmo tempo. É porque a gente consegue porque tá cheio de ajudantes. Sozinho ninguém consegue. É verdade, né? Eu consigo porque eu tenho muitas pernas e braços me ajudando. Então, glória a Deus. Deus abençoe. Então, nós vamos aproveitar o elogio, vamos pedir que as professoras fiquem de pé e todas as líderes do campo e vocês, igreja, vão dar uma salva de palmas para ele pela vida delas. Verdade. Vamos lá? Todas as líderes de pé. Tá muito fraco. Tá fraco. Jesus merece melhor. Glória a Deus pela vida de cada professora, de cada líder. Em cada bairro tem guerreiras defendendo a causa. Guerreiros de Deus. Muito obrigado. Tem a tia Jaqueline também, que trabalha fazendo as fotos, né? Ela cuida da parte das redes sociais, do departamento. É verdade, não podemos esquecer a tia Jaqueline, né? Isso. Então, meu, muito obrigado por cada
uma que está trabalhando junto conosco, amém, né? A tia Aline, que cuida da escola de princesas. Tia Aline, né? Amanhã vai fazer uma apresentação especial, porque nós trabalhamos família, trabalhamos meninos, meninas. Nós temos uma escola de princesas que todo o Brasil, se quiser, pode copiar o nosso projeto. A gente pode colocar no site da Igreja Evangélica Assembleia de Deus de Camboriú, onde nossa diretoria nos apoia. Nós temos o apoio dos nossos pastores. E toda quinta-feira, vem aqui, tia Aline, fique de pé. Amanhã ela vai ter a palavra. Toda quinta-feira nós ensinamos as meninas as boas maneiras, a feminilidade, toda aquela doçura que a menina precisa ter como serva de Deus, como uma Esther, como uma princesa. Ali é tia das princesas. Ele chama a tia das princesas. Cadê as princesas? Dá uma salva de palmas para Jesus, para a tia Aline. Muito obrigada também, pastor. Temos também pastores, pelos pastores que, né, dão ajuda, essa oportunidade, nos ajudam, confiam, né, esse confio departamento, né? E temos também o doutor Wesley, fique de pé. Nós trabalhamos com os meninos também, temos o projeto, se vocês quiserem, colocaremos no site. Aqui está o doutor Wesley, é médico e trabalha com os meninos na Escola de Guerreiros Reais. Cadê os meninos da Escola de Guerreiros? Aleluia! Palmas para Jesus pela vida do tio Wesley. São dois Wesley que nós temos aqui. Muito obrigada. Vem, tia Karina. Vem dar a palavra em nome das professoras e rapidamente, logo depois da tia Karina, a tia Priscila vai apresentar a coreografia com as meninas, né, tia Pri? E nós vamos passar para o pastor Wesley, que ele vai fazer a palavra da oferta. E antes dele falar da palavra da oferta, eu quero dizer para você que nos assiste. O irmão Wesley pediu foi que nós fizemos esse clamor. Porque a igreja de Camboriú não é uma igreja de quatro paredes. Deus usou o nosso pastor Cezino e os pastores, pastor Reuel e toda a equipe dos Gideões e da igreja para sermos missionários. Todo domingo após a escola dominical, as crianças de Camboriú não vão para casa assistir TV. Vão para os faróis da cidade, distribuir folheto, falar de Jesus. Nos mercados, nas verdureiras, nos faróis. Temos uma equipe de mulheres e de homens e crianças missionárias. Todo primeiro sábado do mês estamos em jejum pela obra missionária e pela igreja. E temos também a ação social, onde temos aqui a representante, pastora Miralva. Fique de pé. Miralva, está ali, ó, atendendo os filhos, tá vendo? Todos os filhos do coração da tia Miralva, fique de pé. Ali, ó. Todos os filhos do coração da tia Miralva, fique aqui na frente. Vem aqui, Miralva. A igreja, Assembleia de Deus de Camboriú, os Gideões, abençoa essas crianças. Se nós pedimos oferta, é porque nós queremos ver essas crianças uniformizadas igual os nossos filhos. Queremos vê-las bonitinhas, integradas, aceitas no meio evangélico. Elas são as crianças do Abrigo Bom Pastor, não estão todos aqui. É uma equipe grande, meninos lindos, meninas lindas. Uma salva de palmas por essas crianças. Obrigada, pode sentar, meus lindos. Aqui está a irmã Miralva, vem aqui. E a nossa igreja também tem uma parcela de contribuição com o pastor Silas e a irmã Miralva. Miralva, é verdade ou é mentira que eu estou falando? A igreja não tem irmãos que nos ajudam naquele abrigo? Graças a Deus, essa igreja sempre ajudou. Porque a criança é uma alma, como a minha, que já tem 52 anos. A criancinha também tem uma alma que precisa ser salva. Então nós estamos aqui pedindo a ajuda de vocês, não é para nós, porque nós temos o nosso salário, nós somos, nós trabalhamos, nós pedimos pelas crianças. E nós agradecemos você que nos contribuiu ontem com R$1.112. Quem pode dar glória a Deus? E com este valor, nós pagamos cachorro quente, compramos lanche, fizemos coisas lindas para essas crianças, brinde para um show de talentos, porque você nos ajudou. E eu agradeço também a irmã Miralva, que nos doou os brinquedos aqui essa tarde também. Deus te recompense grandemente. Muito obrigada. Tia Karina, rapidamente, em 2 minutos, fale aqui o que é o seu ministério nesta igreja. E logo nós passaremos para a tia Jesus, amém? E é o pastor Wesley.
Eu gostaria de deixar uma palavra para vocês em Salmo 116, que diz assim: o que darei ao Senhor por todos os benefícios que Ele tem me feito? Dar aula é um benefício do Senhor, né? Dar aula é um benefício que o Senhor tem me dado, é uma bênção. Eu agradeço a irmã Eliane, porque eu creio que é chamada. E chamada, você tem que obedecer, né? Porque o Senhor chamou, o Senhor confirmou. E hoje, para a honra e glória do Senhor Jesus, eu sou professora dos pequeninos, né? Como disse Jesus para o apóstolo Pedro, né? Vocês que são entendidos, são mais estudados, sabem que Jesus disse a Pedro: apacentai primeiro os meus cordeirinhos. E após isso, Jesus disse: apacentai as ovelhas. Então, Jesus já sabia que existia um pequeno rebanho e que nós tínhamos que cuidar, amém? Ser professora é um benefício do Senhor. Eu agradeço a oportunidade, amém? Amém. A coreografia Pérolas, por favor, na posição. Aqui em cima, isso. É mais fácil para os pais filmarem, baterem fotos de vocês e a igreja também vê-los, né?
Aleluia. Antes do pastor Wesley fazer a oferta, nós temos um testemunho aqui com a Vitória, né, a Vitória? Aleluia. Vitória, o que, que Jesus fez por você que você está sentindo de testificar? É porque eu queria abraçar o Senhor, irmãos. É porque eu queria muito um irmão ou uma irmã. Aí eu fui muito e agora Deus deu um irmão ou uma irmã para mim, porque a minha mãe está grávida. Glória a Deus! Jesus está aumentando a família da irmã Graça. Fica de vem cá, Graça. Olha que testemunho lindo. Onde nós estamos, a igreja não apoia o aborto. A igreja fala, vinde a mim, representantes de Jesus. Porque em Mateus 18 diz que os representantes de Jesus na terra são as crianças. Quem recebeu uma criança, recebe Jesus. Vem cá, irmã Graça, rapidamente. E a igreja vai ficar de pé e fazer uma oração por esta família. Ela está feliz, irmãos. Essa menina orava para Jesus dar um irmãozinho para ela, né? E Jesus deu vitória para a irmã Graça e ela está grávida. Depois que eu saí da Santa Ceia sábado, a gente foi levar a irmã Maria José em casa, a missionária. E aí quando ela desceu, ela disse assim para mim, Jesus, te dei um presente. Aí eu falei, amém. E aí quando foi essa semana, eu fiquei sabendo que o meu presente é um filho que Jesus está nos dando. Aí a Vitória, eu não queria mais filho, eu queria só ter a Vitória. Meu sonho era uma menina. E aí ela começou a orar uns 2 anos, ela começou a orar muito. Eu disse, de quem a fé for maior, Jesus vai ouvir, eu disse para ela. E aí ela começou a orar todo dia, todo dia. E ela disse, todo mundo tem irmão na escola e eu não tenho. E aí é o que aconteceu. Glória a Deus. Maravilha. Eu vou pedir para Fabrícia vir aqui, eu sei que ela está com o bebê, orar pela Graça, porque ela também quer mais um filho. Coisa linda. A família do irmão Nelson está crescendo. Vitória, parabéns, viu? A tia Fabrícia vai orar, a igreja fique de pé. E com essa oração, nós vamos abençoar a vida dela, de muitas mulheres aqui que não pode ter bebê, e Jesus vai dar, viu? Fique de pé. A igreja é contra o aborto, porque Jesus é o único que pode tirar e dar a vida. Aleluia, nós somos a favor da vida, a favor da família. Glória a Deus por isso. É mais um missionário ou uma missionária que está vindo, porque os nossos filhos irão anunciar o Evangelho. Nossos filhos é que são os missionários. Nós ensinamos e eles vão continuar levando a palavra do Senhor. Vamos agradecer ao Senhor, nós somos todo mundo. Quando uma mãe fica grávida, nós adoramos ao Senhor por isso, porque são missionários que vão anunciar o Evangelho de Jesus. Vamos agradecer ao Senhor por esse presente que Ele tem dado à sua família e à família de Jesus. Deus, nós estamos aqui na Tua casa. A Tua casa é o lugar que nós encontramos a alegria das nossas vidas. É na Tua casa que nós aprendemos a amar ao Senhor. É na Tua casa que nós aprendemos a agradecer ao Senhor tudo que o Senhor tem nos feito. E nós queremos Te agradecer por esse presente que Tu deu à família da Graça, do Josué e da Vitória, esse presente que está sendo formado. E se tem alguma mãe que está aqui, que tem esse desejo, Tu pode ter este desejo, cumprir, porque o Senhor é que dá a vida, é o Senhor que chama a existência, e nós Te agradecemos por estes profetas, e por estas profetas que irão nascer, e que irão testemunhar que só o Senhor é Deus. De geração a geração, só o Senhor é Deus. Amém. Podem sentar, queridos. Graças a Deus. Eu quero apresentar os nossos pregadores e palestrantes. Nesta tarde tivemos o pastor Fidelis trazendo palestra para os pais. E tivemos poucos pais presentes. Quem esteve presente, levanta a mão.
Valeu a pena, tio Davis? Valeu, foi maravilhoso. Nós tivemos também o pastor Jean Porto de Joinville falando sobre ideologia de gênero, sobre cuidado em discipular seu filho. Pastor Fidelis falou sobre a paternidade. E amanhã, após a escola bíblica dominical, normalmente a escola dominical, terminando 10h30, a escola dominical, continuaremos no templo. As crianças virão para o pavilhão, para amanhã de desafio bíblico com o tio Wolf, com o pessoal do Haddad. E nós, pais e professores, estaremos no templo, porque uma das palestrantes que estará encerrando com chave de ouro, com a palestra aos pais, a doutora Fabrícia, por favor, fique de pé, esposa de Moesley. Aqui, Moesley, de pé junto com a sua esposa. Ele estará amanhã, junto com a sua esposa, representando a família. Muito obrigada, a Fabrícia vai falar também sobre a paternidade, sobre tudo essa importância da família. Nós temos a pregadora Priscila Weber, que não sei por que não sentou aqui no seu lugar reservado. Fique de pé, Priscila. Você tem uma cadeira aqui para os 3 dias, assim também. O irmão Davis, fique de pé. Aqui está a sua cadeira, ele vai ser o pregador de amanhã. A Priscila pregou ontem. Deus abençoe a vida de vocês. E hoje eu estou muito feliz. Hoje é uma estreia, pastor Wesley. Pastor Lauro, irmão Neo, Jairo. O meu marido vai ser o pregador. Pastor Marcondes Rocha de Oliveira. O pregador mais bonito do Brasil. Pastor de crianças. As crianças precisam de pastores. Da voz masculina. Amém? Dócil na igreja também. E aqui está meu esposo. Qual a sua sensação, bem? Nesta noite, ele não tem muito de falar. Mas você está feliz de estar aqui palestrando para as crianças? Estou feliz, mas a minha sensação é normal, estou normal. Conheço, é bem desse jeito. É irmão da Miralva. Ele é normal, não se emociona. Eu já estou mais emocionado. Desde manhã, bem, o que você vai falar? O que você vai pregar? E ele não contou, não. Falou, não, na hora você vai saber. Eu estou preocupada e querendo saber, já tem dias. Mas é segredo, amém, vai ser surpresa. Glória a Deus. Conosco o pastor Wesley. Vai tirar oferta. E as meninas do louvor já vão vir aqui. E depois o pastor Wesley já pode passar para o pregador. Amém. Irmãos, eu quero louvar a Deus por esse trabalho tão maravilhoso. E por tudo que está acontecendo nesse culto. Chorei aqui, chorei louvando a Deus pela vida de cada pai que está aqui, cada família representada. E também por um gesto que a irmã Eliane fez há pouco. Agradeça a Deus pelo entendimento que você tem de amar o seu filho, de ter uma família digna, de ter uma família completa, servindo a Deus. O hino que as meninas da coreografia cantaram agora há pouco e encenaram aqui, eu acredito, presbítero irmão Gesiel Medeiro, não é a oração dessas meninas. Porque essas meninas que cantaram aqui são nossas filhas, têm pai, têm mãe. Eu acredito que a oração, se elas pudessem entender, irmã Eliane Flores, é a oração dessas crianças do abrigo Bom Pastor, que o pastor Silas e a irmã Miralva cuidam. Vocês não viram o olhar das crianças quando a irmã Eliane pediu para que vocês aqui, todos os filhos e filhas da irmã Miralva? Eu vi o olhar dessas crianças. E eu chorei aqui, porque talvez não, com certeza o desejo dessas crianças era estar com o pai e com a mãe. Mas porque o pai e a mãe abandonou, porque o pai e a mãe violentou, e não cabe aqui falar o tipo de violência, porque também são as mais variadas possíveis, essas crianças foram abraçadas no amor de Cristo Jesus pelos nossos pastores. E tem o apoio dessa igreja, tem o apoio dos gideões missionários da última hora.
como tem o apoio às crianças do sertão, do Nordeste, ou do Amazonas, ou do Haiti, ou da África. E quando nós falamos das crianças, dos nossos projetos, ah, se essas crianças tivessem o privilégio que as nossas crianças estão tendo aqui, de ter aqui esse investimento de tanto balão dentro da nossa igreja. Eu não sei quantos mil balões tem aqui. Quanto tem, Edivaldo? Hã? Fala alto. Hã? 18 mil? 18 mil balões tem a decoração de tudo aqui e lá na frente, no corredor, para alegrar as nossas crianças. Está sendo feito um investimento. E ontem eu fui criticado por fazer a oferta aqui, Natanael Santos. Nós que fomos criados aqui na igreja, nós que fomos crescendo aqui na igreja, e hoje estamos aqui, 42 congresso, eu tenho 42 anos. Quem aqui é da minha turma, fica de pé. Eu consegui ver o Natanael, fica de pé, Natanael. Tem o Natanael, a Eliane também, não é? Quem foi aluno do César Furtado, presbítero César Furtado? Quem mais? Presbítero Lenício. Silvano foi também, Silvano? Quase, né? Estava no interior. Fabiano. Bernardino, fica de pé, Fabiano. Quem mais? Josué, nosso vereador, fica de pé, Josué. A Bica, o nome. Noemi, a Noemi, fica de pé, Noemi. Irmã do presbítero Gesiel. Quem mais? Me ajuda. Então, para você ter uma ideia, nós aqui, Volmar, não é? Nós aqui crescemos nessa igreja. Pela misericórdia de Deus, hoje sou pastor aqui, não é? Tenho o privilégio de ter o meu pai hoje aqui na tribuna, ao lado do pastor Lauro, também nosso vice-presidente, ao lado da minha mãe, que me ensinaram, que me educaram. Privilégio, irmão, está ali o Natécio também, não é? Irmão do Natanael. O Eduardo Antunes estava aqui ontem. Uma geração que cresceu aqui nessa igreja. Isso é privilégio, irmãos. Como eu falei, mais de 40 mil pessoas assistiram o culto ontem. Quantas crianças estão agora na frente de um computador? Graças a Deus pelo computador que está lá na casa ligado agora. As crianças assistindo tudo isso aqui. Porque lá na igreja deles não tem tanto investimento assim. Graças a Deus que tem os Gideões Missionários da Última Hora e a igreja de Camboriú. O pastor Cizino foi para a eternidade. Está aí o pastor Reuel, nosso presidente, toda a nossa diretoria apoiando. Vocês, pais, apoiando esse trabalho de criança. Eu não vou tomar tempo como eu tomei ontem. Não é porque eu fui criticado. Eu vou fazer pedidos forem necessários para oferta na casa de Deus, oferta missionária. Eu nunca vou fechar minha boca em relação a pedido para a obra de Deus, porque a obra de Deus tem que seguir avante e o nome do Senhor sempre será glorificado, sempre será exaltado. Eu quero incentivar os irmãos a contribuir agora. Seja sensível ao apelo. Você já deve ter ideia quanto que tem de investimento nesse congresso. Pega a tua melhor oferta. As crianças prepararam a casinha aqui, ó. Olha que coisa linda. Se o câmera conseguir dar um zoom aqui, olha aqui a criatividade. Uma caixa de leite, não é? Prepararam aqui, coordenada aí pela irmã Eliane. Olha aqui, simbolizando a casa, simbolizando a nossa casa, a família. Então as crianças vão passar agora. Ontem eu fiz desafio aqui de R$100, de 50, alcançamos mais de R$1.000. Hoje nós precisávamos tirar mais ou menos isso, R$1.000 para abençoar. Irmão, no anonimato mesmo, ontem algumas pessoas se manifestaram, eu até citei nome.
Mas hoje, no anonimato, eu quero pedir, abençoe. Abençoe a obra. Eu não sei se a menina Sara está aqui. É. Eu lembrei da Sara hoje. Cadê a Sara? Consegue caminhar até aqui, Sara? Consegue? Vem cá, querida. Vem cá. Vem cá. Aleluia. Aleluia. Irmãos, esse trabalho é espiritual. Esse trabalho é espiritual. Aleluia. Você pode adorar a Deus aqui. Parece que tem uma expectativa, como a irmã Eliane já falou. Mas você está na casa de Deus. Você é pai, você é mãe, você é criança. Pode dizer glória a Deus. Você pode dizer aleluia. Você pode dizer aleluia. A igreja pode dizer glória a Deus. Aleluia. Aleluia. Segura aqui para mim. Eu estou trazendo a Sara. Eu lembrei dela aqui hoje. Não consegui ver ela, mas ela está chegando aqui. Essa igreja ajudou essa menina. Quando o pastor Cizino estava em vida, ainda ajudou. Fizemos uma campanha. Ela foi para São Paulo para um tratamento de câncer. Está aqui, os pais estão. Cadê o irmão Valdir? Fique em pé, irmão Valdir, a sua esposa. Como é o nome da sua mãe? A Vanessa. Está com a bebezinha no colo também. Aqui está a Sara. Irmãos, a nossa igreja é uma igreja missionária. Quando a gente tira a oferta aqui, é para abençoar a obra. É para abençoar casos e mais casos. E aqui está a Sara representando as crianças da nossa igreja. Eu quis trazer ela aqui. Não é para sensibilizar você, mas é para você ser grato a Deus pela vida, pela salvação, pela saúde. O privilégio de servir a Deus está na casa de Deus. E eu vou pedir para Sara orar. Tem condição de orar? Tem. A Sara vai orar pela oferta. A igreja em pé, por favor. Aleluia. Aleluia. A Sara está vencendo câncer. Vai vencer por completo. Deus vai fazer a obra completa. Logo, logo ela vai deixar essa máscara aqui. Não vai usar mais. Logo, logo ela vai estar fazendo o trenzinho como as crianças já fizeram aqui. Vai voltar a fazer a coreografia. Porque Deus é Deus. Ele continua sendo Deus e fazendo milagres e maravilhas. Amém. Abençoe a oferta. Não vamos deixar a missionária Eliane apavorada e preocupada, coordenando espiritualmente o trabalho aqui, e ainda com a depois de saldar as despesas aqui do evento. Eu posso ouvir um amém da igreja? Amém. Então vamos orar com a Sara agora. Papai do Senhor, amém. Senhor Jesus, eu te agradeço por mais um dia, Senhor, cuidar da nossa vida. Abençoe todos os irmãos da igreja, ainda os que me ajudaram. Eu agradeço por tudo, abençoe o congresso das crianças, abençoe cada um que está aqui no culto, ouvindo a sua palavra, Senhor. Eu te agradeço por tudo que o Senhor fez na minha vida e está fazendo até hoje. Em nome de Jesus, amém. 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 Glória a Deus. Podeis assentar, oferte com alegria. Quando a casinha passar aí perto de você, como eu estou falando e incentivando sempre a igreja, diga glória a Deus pela oportunidade de ofertar na casa do Senhor. Amém? Dê o melhor que você puder. Se está dando para a obra e para investir na vida dessas crianças. É o louvor da viuvinha, irmão. Eita, ofertinha abençoada.
Michelle subindo, por favor. Aleluia. Vamos ficar de pé, irmãos. Eu quero apresentar para vocês a minha família. Aqui está meu esposo, pastor Marcondes, Ayla Michele e Darla Poliana. Vem aqui. Aqui está. E nós vamos orar pelo papai. E ele vai trazer a palavra de Deus. E vocês vão orar junto com a tia Eliane, tá? Eu vou pedir... Ayla e Poliana, dividindo essa oração. A Poli começa, a Ayla termina. Olha que bonito, minhas filhas, irmão. Essa é a mais nova, essa é a mais velha. Uma parece comigo, a outra parece com o pai. São heranças de Deus, amém? Saúde, igreja, com a paz do Senhor. Vamos orar. Senhor Deus maravilhoso, estou na tua presença nesse momento, meu pai, para te agradecer, Senhor, primeiramente da salvação, de enviar o teu filho para morrer na cruz por nós, que é o presente que mais devemos agradecer. Queria pedir perdão dos nossos pecados, Senhor, pois somos errôneos. Senhor, eu quero te pedir agora, nesse momento, Espírito Santo, que o Senhor dê fluidez para essa pregação que o meu pai vai ministrar, Senhor. A atenção das crianças, dos adultos e de todas as pessoas que escutarem, e que a palavra do Senhor penetre como espada. E que o Espírito Santo haja na vida dessas crianças. No nome de Jesus, amém. Senhor Deus, eu te agradeço pelo sacrifício na cruz, Senhor. Eu te agradeço, Pai, pela tua bondade de enviar o morrer por nós e nos dar a salvação de graça. E eu peço, Senhor, para que o teu Espírito Santo se derrame aqui. E faça milagres, e faça com que as crianças sejam batizadas com teu Espírito, Senhor. E que a palavra de Deus seja semeada no coração de cada um, para que de geração em geração, sendo Deus poderoso que tem sido até hoje, em nome de Jesus, oramos e agradecemos a ti por tudo. Amém. Essa foi batizada com o Espírito Santo no ano de 2007, no Congresso dos Gideões Mirins,
na gestão da tia Joane Bentes. Esta foi batizada no culto doméstico há 3 anos atrás. Glória a Deus, irmãos. Aleluia. Nós temos que orar e buscar o batismo com o Espírito Santo dos nossos filhos. Podem sentar-se, queridos, conosco, pastor Marcones. Amém. Glória a Deus, a paz do Senhor, meus irmãos. A paz do Senhor, crianças. Amém. Só para testar o microfone, os irmãos lá atrás estão ouvindo bem? Amém. Crianças, vocês aqui estão ouvindo bem o som? Amém. Esse lado está ouvindo bem? Maravilha. Parece que está tudo bem. Muito obrigado aos nossos amados irmãos técnicos. Os irmãos, principalmente os adultos, me perdoem se vocês notarem que a minha fala estará um pouco acelerada. É por causa da exiguidade do tempo. Temos poucos minutos. Muito bem. Meninos do curso Guerreiros Reais, venham aqui rapidinho, por favor. Meninos do curso Guerreiros Reais, bem rápido. Bem rápido, aqui assim, como eu estou, virados para... O som está ruim? Nesse lado aqui o som está ruim, é isso? É isso? Vocês lá atrás estão ouvindo bem? Ouvindo? Lá atrás está ouvindo bem? No geral estão ouvindo bem? Maravilha? É, parece que a maioria está bem, né? Muito bem. Ô, o que está acontecendo aqui? Não são? Não, aqui é só quem está no curso Guerreiros Reais. Vão sentar, não, ai, guerreiro da fé, oh meu Deus, já tô errando o nome do guerreiro. Muito bem, guerreiros da fé, aqui assim ó, assim, você não é, vai sentar, aqui é só o guerreiro da fé. Pequenos guerreiros, tem guerreiro demais, vocês aqui, muito bem, preste atenção no que eu vou falar. E vocês outros, crianças, prestem atenção, nós vamos fazer assim ó, você vai fazer igual eu vou fazer, andar, parar e sentar. Mas na hora do sentar, nós não vamos. Não precisa sentar no chão. Não, não precisa sentar no chão. A gente só vai fazer de conta que tem uma cadeira assim, tá bom? Então, volte aqui, Francisco. O que você está fazendo aí? Volte para cá, Manuel. Sente aqui. Oh, não é para sentar, fica em pé. Muito bem, vamos lá. Andar, parar e sentar. Tudo bem? Vamos fazer de novo, que esse negócio está muito feio. Ficou feio, irmãos? Não? Ó, os irmãos são amigos de vocês, hein? Melhor agora, bem bonito. Vamos lá. Andar, parar e sentar. Agora vocês vão sentar de verdade lá no lugar de vocês. Tentar entender o que, que aconteceu aqui. Vamos tentar entender. O salmo de número 1 e o primeiro versículo. Crianças, repitam comigo, salmo 1 e 1. É isso aí, o salmo primeiro, versículo primeiro, ele fala para o homem, mas aqui eu vou transformar para a criança, tá? Feliz é a criança que não anda no caminho dos pecadores, nem para, que não anda no caminho dos ímpios, nem para no caminho dos pecadores e nem se assenta na roda dos escarnecedores. Veja, parar, andar, parar e sentar. São 3 verbos que esse salmo nos adverte e essas crianças vão aprender hoje rápido que você tem que tomar muito cuidado. Nós vamos salientar muito aqui nesses minutos que as crianças precisam ser obedientes aos seus pais para não se dar mal. Precisam ser obedientes aos pais por quê, crianças? Repita comigo, para não se dar mal. 1, 2, 3, já. Pra não se dar mal. E agora eu vou falar para vocês de um personagem bíblico lá do livro dos Juízes. O livro dos Juízes fica lá no Antigo Testamento, crianças. E ele fala de um período em que o povo de Israel foi dirigido por uma espécie de juiz, uma espécie de governador, uma espécie de líder militar, só que o nome do livro ficou Juízes. Nós temos alguns heróis lá no livro de Juízes, temos inclusive heroínas, tá? Nós temos lá Débora, fala comigo, Débora, Jefté, Gideão, Sansão, Samuel,
e outros. É isso, nós temos muitos heróis lá no livro dos Juízes. Mas hoje nós vamos falar de um, nós vamos falar de Sansão. Antes de Sansão existir, a sua mamãe não podia ter filhos. Ô dó da mãe de Sansão. Sabe quando a mãe de vocês ficou grávida, ou quando qualquer mulher fica grávida, o que que acontece com a barriga dela? A barriga cresce. A barriga cresce porque, claro, ali dentro está se desenvolvendo uma pessoa. Mas a que viria a ser mãe de Sansão, ela era estéril, ela não podia ter filho. Tadinha da mãe de Sansão. Faz o dedo no olho assim, igual se você estivesse chorando, ó. Tadinha da mãe de Sansão. Todas as mulheres tinham filhinho e ela não tinha. Agora eu vou dizer uma coisa para vocês, tá? Vou dizer uma coisa para vocês. Sabe quem apareceu para ela para responder a oração dela, que ela queria um filhinho? Quem sabe, levanta a mão. Você que levantou a mão, vem aqui que eu quero ver se você sabe mesmo. Fica em pé aí. Isso, vem aqui. Quero ver se você sabia mesmo ou se você sabe lá. Isso aqui, como que é seu nome? Ô Sara, isso aqui se chama prova na vida do crente. Foi isso que você se meteu agora, numa prova, né? Ô Sara, quem foi? Agora eu vou precisar de um microfone. Traz um microfone lá pra mim, vai. Vai lá. Ô Sara, você tá muito devagar, Sara, pelo amor de Deus. Aí, agora fala nele, vamos ver se tá ligado. Oi. Oi, tudo bem? Ô Sara, quem foi que apareceu para aquela mulher que ia ainda ser a mãe de Sansão? Pode falar no microfone. O anjo. Para você é palmas e para mim é quen, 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 porque você acertou. Acertou. Se tivesse presente aqui, eu ia te dar um. Não tem, não? Não tem? Não tem? Oh, meu Deus. Mas vai uma salva de palma, então. Salva de palma. Devolve lá o microfone. Se aparecer um presente aqui, você ganha, tá? E agora eu quero dizer mais uma coisa. Sara e demais crianças. Onde é que estão as crianças da nave do tempo? Fiquem em pé. As crianças da nave do tempo. Todas as crianças, fiquem em pé. Todas as crianças, fiquem em pé. Criança, olha que monte de criança que está sentada aqui, eu tô ficando preocupado com vocês. Tá? Crianças, agora as crianças daqui de pé para escutar o que, que eu vou falar para vocês. Crianças, preste atenção numa coisa. Quando você pede uma coisa para Deus, de coração, Deus atende. Sabe qual foi o anjo que apareceu para falar com aquela mulher que não podia ter filho? O próprio Jesus, que no Antigo Testamento só se dizia assim, o anjo do Senhor. Quando você vê na Bíblia o anjo do Senhor com A maiúsculo, é porque era Jesus. Mas no Antigo Testamento não chamava Jesus, falava só assim, o anjo do Senhor. Pode sentar. Nunca mais se esqueça disso. Quando você pedir do fundo do seu coração, o próprio Jesus vem te atender. Quem vem te atender? Jesus vem atender. E aí o que que o anjo disse para ela? O anjo disse, mulher, não se preocupe, eu escutei a sua oração e você terá um filho. Ela falou para o anjo, olha seu anjo, não é que eu esteja duvidando, mas eu gostaria muito que meu marido estivesse aqui para escutar isso também. O senhor esperaria ele para eu chamá-lo, para ele também se alegrar comigo dessa notícia? O anjo falou para ela, espero sim. Irmão, parece que se fosse nós, quando voltasse, o anjo já tinha ido embora, né? Mas não, ela foi lá, chamou seu marido. Qual era mesmo o nome do marido dessa mulher? Alguém sabe? Alguém sabe como... Alguém levantou a mão ali, não? Ninguém sabe o nome dessa... O nome do marido dela era Manoá. Era Manoá. Foi lá, trouxe o Manoá, o anjo confirmou para ele, vocês terão um filho, não se preocupem. Porém, o anjo colocou um porém. Porém,
ele vai ser um nazireu. O nazireu era uma espécie de consagrado. Ou seja, ele não ia ser um homem qualquer da sociedade que vivia a vida dele e trabalhava e lá e fazia sua família e fazia o que queria. Não. O nazireu, ele era consagrado para Deus. E naquele tempo, existiam algumas regrinhas para quem fosse nazireu. Não podia beber bebida forte, não podia cortar o cabelo, não podia se aproximar de cadáveres. Não podia. Eram as regras. Aí, o menino nasceu muito bonito. E sabe o que, que aconteceu? Além dele ser muito bonito, ele era muito forte. Deixa eu ver se ele aparece. Olha ali, ó. Meu Deus do céu, que moço bonito, cabeludo e fortão. É? Para mim só falta o cabeludo. É, Wesley. Pois é. Bonito, cabeludo e fortão. Assim era. E ele era a alegria dos seus pais. Mas quando o filho não obedece os pais, ele se dá mal. Acontece o que com quem não obedece os pais? Se dá mal. Ele se deu mal, sabe por quê? Foi arrumar uma namorada lá no meio dos ímpios, lá no meio de quem não serve a Jesus. E aí ele se deu mal. Os seus pais aconselharam: não faça isso, menino. Será que não tem mulher aqui no meio do povo de Deus para você arrumar para ser a sua esposa? E ele, desobediente, falou: foi daquela que eu gostei e é com ela que eu vou me casar. Como ele já era grande, os pais não puderam fazer muita coisa. Ainda foram junto com ele lá no noivado. Por quê? Porque os pais foram lá tentar abençoar a vida dele. Crianças, quando você faz uma coisa desobedecendo o papai e a mamãe, as coisas dão errado. No caso de Sansão, já no caminho apareceu um leão para atacá-lo. Olha, criança, quando você desobedeceu o seu pai e a sua mãe, talvez não vai ser um leão, um felino, né? Esse mamífero enorme, predador, talvez não vai ser um desse que vai aparecer para te atacar. Mas o diabo vai preparar alguma coisa para te prejudicar, porque você desobedeceu o papai e a mamãe. Em todos os casos, Sansão era muito forte. Ele conseguiu matar o leão. Foi uma briga e tanto. Ele terminou todo arranhado, mas conseguiu matar o leão. Um leão, criança. Você sabe quanto pesa um leão? Não sabe, né? Bom, você nunca viu um leão dentro de uma farmácia se pesando, né? É, geralmente a gente vê as irmãs sobem ali, elas fazem umas curvas assim, para ninguém ver. Pode pesar 45 quilos, que mesmo assim ela não ganha, que acha que está pesando muito, né? E como a gente nunca viu um leão dentro da farmácia se pesando, mas lá no zoológico eles pesam. Um leão pesa aproximadamente 300 quilos. Tem uma força fenomenal, consegue abater um búfalo enorme de uma tonelada. Mas Sansão, ele tinha a força que Deus dava para ele e ele conseguiu matar o leão. Enfim, foi lá, fez o tal do noivado desobediente, porque o seu pai e a sua mãe disse para ele não fazer isso, e voltou para casa para esperar o casamento. Quando eles desceram de novo para ir para o casamento, ele saiu do caminho, foi lá onde o corpo do leão estava, e as abelhas tinham feito mel no corpo do leão. Ele pegou um punhado daquele mel, saiu comendo de boa e ainda em paz, mas não falou nem que tinha matado um leão e nem que tinha mel no corpo do leão. Chegou lá na festa de casamento, onde Deus não estava, porque era um povo que não servia a Deus, ele inventou uma bobagem lá. Toda vez, crianças, que vocês decidirem fazer uma coisa,
sem que Deus tenha te orientado, você vai se dar mal. O que vai acontecer com você? Você vai se dar? Pois ele se deu mal. Ele inventou: vou lançar uma charada para vocês aqui, e quem acertar, eu dou o presente para vocês, e se vocês não acertarem, vocês me dão um presente. Já era 7 dias de festa, não conseguiram acertar, foram na esposa dele. Geralmente é assim que funciona, né? Vai na esposa que ela dá um jeitinho. É, as esposas, elas têm dom, né? Elas dão um jeitinho. E ela deu um jeitinho de Sansão confessar para ela: qual foi a charada que você fez para os meus amigos? Eu acho que você não gosta de mim, por isso que você não me fala. Insistiu tanto que ele falou. Era uma charada, um enigma lá com o leão e o mel. E aí ela falou para os amigos dela e eles acertaram. E Sansão ficou tão furioso e ali começou uma briga. Começou uma briga e ele abandonou a sua esposa. Está parecendo os dias de hoje. Tem família aí que se desfaz, tem casa aí onde acontece. Porque alguém acertou ou errou uma charada, um enigma, uma piada, não sei. Enfim, ele abandonou a esposa, crianças, e foi embora. O pai dessa mulher, pensando que ele não vinha mais, casou a filha com outro homem. Aí Sansão, depois que passou a brabeza, eu vou voltar lá para minha esposa de novo. Que perigo para esse outro marido dela, irmão. Chegar um camarada que rasga um leão no meio e chegar lá e ele está casado com a mulher. Deve ter virado um frango na hora, né? Tremendo de medo. Chega Sansão lá, todo fortão, e fala para o sogro: eu pensei bem e voltei aqui com a minha esposa de novo. Aí o sogro dele falou assim: deve ter tremido igual um frango também, né? Na frente de Sansão. Olha, eu pensei que se eu não vinha mais, eu já dei ela para casar com outro homem, já está casada. Que problema que eles arrumaram. Que problema. Sansão ficou furioso com aquela história, matou alguns ali, e aí, de tão nervoso que ele ficou, ele arrumou 300 raposas. Irmão, se o Ibama pegasse Sansão naquela época, ele ia preso, porque acabou com as raposas do lugar tudo. Ele juntou as raposas de duas em duas, Wesley Ricardo Santos, botou fogo no meio da cauda. Irmão, é porque ele era forte mesmo. Se não fosse, era coisa para uma camaçada de pau. Maltratando os animaizinhos. Quem aqui gosta de maltratar o animalzinho? Levanta a mão. Ninguém levantou. Ainda bem, né? Não pode maltratar os animais. Botaram fogo. Ele pôs fogo no meio da cauda, da cola, do rabo. Eu estou falando aqui em vários idiomas porque o Brasil inteiro está escutando, tá? Aqui vocês chamam de cola, né? Em outros lugares por aí, cola é aquela substância pegajosa só, mais nada, tá? Enfim, colocou fogo entre a cauda, o rabo, a cola das raposas e soltou essas 300 no meio das plantações dos filisteus, irmãos. Acabou com a seara daquele ano, não sobrou nada. Pensa, 300 raposas correndo literalmente com fogo no rabo? Acabou com tudo, irmão. Acabou com a seara daquele ano dos filisteus. A encrenca só foi aumentando cada vez mais. Isso porque, crianças, desobedeceu aos seus pais. E quem desobedece aos pais se dá mal. Tem alguém aqui que já se deu mal porque desobedeceu o papai e a mamãe? Nessa hora aqui, acho que todos vocês tinham que levantar a mão, viu? Quem é de nós que já não desobedeceu e foi aprendendo com a vida? Alguns aprendendo do modo mais difícil, né? Enfim, as destruíram tudo e a mortandade continuou, tá? Aí chegou uma parte, irmãos, que eu quero dizer para vocês. Tem um amigo meu aqui em Camboriú, que é descendente de Sansão, e ele guardou a queixada do jumento e eu trouxe para mostrar para vocês, tá? Pega ali para mim, por favor. Eu trouxe para mostrar para vocês. Tem que tirar da sacola, por favor. Eu trouxe porque quando eu era criança, olha aqui a queixada do jumento que ele usou para... Foi essa queixada aqui, crianças. Esse meu amigo, que é descendente, ele
Isso aqui eles vêm passando de geração em geração e ele guardou na casa dele. E eu pedi emprestado, ele me emprestou. Quando eu era criança, que os pastores contavam essa história, eu ficava brabo com os pastores. Eles só falam, mas eu queria ver como que é isso. O dia que eu for pastor, que eu for contar essa história, eu vou mostrar para as crianças queixadas como é que é, para ninguém ficar com dúvida. Crianças, o que é uma queixada? Fala, é isso aí na sua mão. É isso aqui. O Sansão, irmãos, ele foi encurralado por 3 mil inimigos, porque eles queriam matá-lo. Ele achou uma dessa aqui, uma queixada dessa aqui, ele achou. E ficou num canto onde não dava para passar muita gente, e os soldados vinham para prendê-lo. E ele com essa aqui, assim ó, põe na cabeça de um por um. Põe, criança, repita comigo o barulhinho. Põe, é o meu, tá mais bonito. Um, dois, três, já. E de põe em põe, ele matou 1000 soldados com a queixada. Eu acho que era essa aqui, eu não sei, tá? Eu acho que era. Depois nós vamos conferir com esse meu amigo que é descendente de Sansão, tá bom? E assim, mais uma vez, Deus foi executando o seu juízo em cima daquele povo rebelde. Guarda na sua bolsa, por favor. Guarda na sua bolsa, por favor, tá? E então, caminhando para o encerramento do nosso culto. Ali está, crianças, uma queixada muito parecida com essa que nós acabamos de mostrar. E os soldados todos mortos lá atrás, tá? Mas Deus se aborrecido com Sansão porque ele havia desobedecido os seus pais. Um dia, ele foi de noite lá na cidade dos inimigos dele. Quando eles descobriram que ele estava lá, botaram os soldados lá na entrada da cidade e fecharam o portão dos fundos da cidade. Sansão, que era forte, era muito o quê? Muito forte, arrancou o portão inteiro da cidade e saiu arrastando para bem longe. Olha só, Sansão, muito do fortão, levou o portão da cidade para bem longe. E daí, de novo, se envolveu com uma namorada que não servia a Deus. O nome dela era Dalila. É a maior mulher da Bíblia, sabia? Porque ela vai Dalila. Horrível essa piada, né? Diga assim, piada horrível. Muito bem, mas Wesley gostou, né? Ele sempre me salva. Arrumou essa namorada que não servia a Deus e ela complicou a vida do homem. Ela foi comprada por dinheiro pelos inimigos de Sansão e tentou descobrir como que ele perdia a vida dele. E ele, muito tolo, os homens costumam ficar tolos na presença das mulheres, isso é normal, tá? Sansão, muito tolo, começou a fraqueza tentar explicar. Olha, se você me amarrar com a corda nova, aí eu perco minha força. Não perdia coisa nenhuma, era mentira dele. Os soldados vieram, ele se livrou. Aí ela chorou de novo e ele falou assim, se você fizer tranças no meu cabelo, também eu perco minha força. Fez as tranças, vieram o soldado, perdeu força coisa nenhuma, botou todo mundo para correr, né? Aí finalmente ela chorou. Mas muita manha, muita história, e ele falou, olha, eu sou Nazireu, se passar navalha na minha cabeça, aí eu perco toda a minha força. E ela, muito da marvada, fez isso mesmo, fez o camarada dormir, e lá veio o inimigo, cortou o cabelo dele, vieram os soldados, o prenderam porque ele ficou fraco, porque ele desobedeceu o papai e a mamãe. E quem desobedece o papai e a mamãe se dá? Olha só, não só cortaram o cabelo dele, como furaram os seus olhos. Isso é um cisco no olho, já é horrível. Imagine ter os olhos furados pelo inimigo. Infelizmente, foi isso que aconteceu. E ele foi servir de escravo lá dos filisteus. Olha só, amarrado, com os olhos furados, foi colocado para trabalhar feito um
carga porque desobedeceu aos pais. E quem desobedece aos pais se dá? Pois é, se você desobedecer aos pais e depois ficar parecendo burro de carga, não diga que não foram avisados, porque foram, não desobedeçam. Enfim, ele pediu misericórdia a Deus. Desce a força sobre ele só mais uma vez, porque ele queria se vingar e matar aqueles seus inimigos. E Deus teve misericórdia, deu mais uma chance para ele, dando a força. Mas aquela vez, ele derrubou o templo, onde todos estavam reunidos e todos morreram naquele dia. Voltando lá no Salmo 1 e 1, bem-aventurada, muito feliz a criança que não anda no caminho dos ímpios, nem se detém no caminho dos pecadores e nem se senta na roda dos escarnecedores. Muito obrigado, Deus abençoe em nome de Jesus. Crianças, cresçam tementes a Deus e obedientes ao papai e à mamãe. Deus abençoe, muito obrigado. Tia Priscila, nós vamos cantar o louvor do Sansão e da Esther. Amém? Vamos todos cantar? Aleluia. E já estamos finalizando, vamos passar para o pastor Wesley, dar a palavra pastoral. Então, para nós entendermos, bem, é bem facinho. Eu queria chamar o Eric. É uma música antiga, tá? Mas foi regravada. A música é a seguinte: eu sou uma boa menina. Bom menino eu sou. Eu sou uma boa menina. Bom menino eu sou. Quem dera eu ser como Sansão. E eu como Esther. Facinho, né? Só como nós estamos sentados, isso é pra igreja toda. Nós queremos criança de 0 a 120 anos, barrigudinha, magrinha, careca, cabeludo, fazendo, tá? Então é bem assim. E as de cabelinho branco também. Nós estamos sentados. Eu levantei. Eu sou uma boa menina. Bom menino eu sou. Eu sou uma boa menina. Bom menino eu sou. Quem dera eu ser como e eu como Esther. Quem dera eu ser como Sansão. E eu como Esther. Sansão era forte e valente. Esther era boa e fiel. Sansão era forte e valente. Esther era boa e fiel. Quem dera eu ser como Sansão. Eu quero ser como Sansão. Mas tá muito fraca, metade da igreja levantou. Irmã, é exercício, vamos de novo. Eu sou um bom menino. Eu sou uma boa menina. Quem que vai ganhar? Bom menino eu sou. Eu quero ser como Sansão. Eu quero ser como Sansão. Sansão era forte e valente. Sansão era forte e valente. Eu quero ser como Sansão. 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 Irmãos, ó, eu quero parabenizar a essa Estherzinha de cabelo branquinho ali, ó, que ela levantou e abaixou. É a senhora de blusa floral. Ela levantou, ela abaixou melhor do que eu, porque eu tô com as minhas pernas assim, mas ela foi e abaixou. Vamos dar palma pra ela, irmãos? E teve um aqui atrás que mesmo baixinho ele conseguiu aparecer, né? Eu só fiquei olhando, ele fazia assim. Né? Vamos dar palma pra ele também, irmãos. Amanhã a gente canta a música inteira pra vocês. Venham amanhã no nosso culto, que vai ter coisa boa pra vocês, amém? Ah, tem prêmio.
prêmio. Ela vai dar para nossa Esther ali embaixo. Deus abençoe, irmão. Irmãos, todos de pé, vamos encerrar o culto. Eu quero chamar aqui ao meu lado nosso vice-presidente também, pastor Lauro Schlesser. Ele vai fazer a oração final e vai dar a bênção apostólica. Mas antes, amanhã tem escola bíblica dominical normal. É isso, nosso superintendente? Amanhã, escola dominical normal. Amém? Todos os professores vão estar aqui para lecionar. Depois da escola, a palestra até meio-dia, até meio-dia. E as crianças vão vir aqui para o pavilhão. Os pais vão ficar lá no templo, na igreja, e as crianças vão vir aqui para a tarefa, desafio. Amém? É isso? À tarde, tem alguma coisa? À tarde é livre, a partir das 19 horas, o culto aqui, o encerramento do 40º Congresso dos Gideões Mirins. Amém? Pastor Lauro, cumprimentando a igreja, fazendo a oração e a bênção por... Meus irmãos, a paz do Senhor a todos. Crianças, a paz do Senhor a todas as crianças. Agora chegou o momento final de nós agradecermos a Deus pelo ensino maravilhoso desta noite, pelos louvores, por tudo que o Senhor tem feito de bom. Foi tudo bom nessa noite. Eu gostaria de orar juntamente com vocês para agradecer a Deus, mas eu gostaria que as crianças também orassem, agradecendo ao Papai do Céu. Vamos levantar nossa mão e vamos orar? Senhor nosso Deus, nós queremos te louvar, te agradecer por todos os momentos tão importantes aqui essa noite, pela tua presença gloriosa, pelos ensinos, pelos cânticos, pelos louvores, pelas crianças, pelos adultos, pelos pais, pelas mães, por tudo, Senhor, nós te louvamos nesta hora. E queremos que a tua bênção seja sobre cada uma criança, sobre cada adulto que vai se retirar para seus lares nessa noite. Guarda, protege debaixo das tuas mãos e que tenhamos uma boa noite de repouso e que amanhã possamos estar aqui todos reunidos nesse lugar para ouvir a tua palavra. Nós te agradecemos por tudo, em nome de Jesus. Agora eu quero que as crianças, bem como os adultos, estendam a sua mão assim. Pastor Lauro, com a sua permissão, atenção aqui os irmãos da sede, os irmãos, os pais aqui da sede, não se preocupem com o almoço de amanhã, venham para a escola dominical, traga o seu filho, depois da escola, a Fabrícia vai dar a palestra, terminou a palestra meio-dia, nós vamos vir aqui para o refeitório, vai ter um almoço delicioso preparado para os pais aqui que têm filhos do templo sede. Amém? Obrigado, irmão Wesley. Mãozinhas estendidas, que a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o grande amor de Deus e a comunhão do Espírito Santo seja sobre todos nós, hoje e sempre, todos digam. E se Deus é por nós? Deus abençoe a todos, em nome de Jesus. Muito obrigado. Oi, pastor Lauro. Eu estou pedindo aqui, o irmão Edivaldo está dizendo que tem criança arrancando balão. Amanhã nós temos festa, ninguém pode pegar no balão ainda. Não estoure, não destrua o que Deus preparou para nós. E o irmão Lenício está pedindo às nossas crianças, visitantes, não saiam sem ganhar seu brinde. A tia, as tias da porta lá, a tia Laodiceia, quer ordem, uma fila, fila, para receber os docinhos. Crianças, com ordem e decência. Tá igual a bandeira brasileira. Ordem e progresso. Amém? Vamos louvar aqui com a Keko. Vamos lá. As crianças da tia Miralva. Vem cá, Miral. Vamos lá. Yeah.
Atenção, os irmãos responsáveis da cozinha. Nós temos cachorro quente. E eu queria que fosse distribuído para as crianças. Sobraram 500 cachorro quente. Quem é que está com a chave da cozinha? Eu peço que o irmão Lenício providencie isso para mim. Por favor. Obrigada.